borboletaria! Está lá em cima. Digo, uma coisa parecida com ele. O demônio com a forma dele. Minha missão era indagar os motivos de meu pai. Trazê-lo de volta ao caminho da justiça. Mas foi tudo em vão. Por favor, mate meu pai. Nesse estado corrompido, ele só fará mal a esta terra. Esta chave abre o mausoléu de boletaria. No mausoléu está a espada de meu pai, Demon Brand, gêmea de Soul Brand. Use-a para terminar com essa loucura.
como você derrotou meu reflexo demoníaco? Quantas almas você já devorou, eu me pergunto? O resto fica a cargo do ancião. Você ouvirá o chamado, se for seu destino. Atenção, ouça uma voz do passado. O ancião lhe chama. Desçamos até seu covil. Realizei o seu desejo. Um novo demônio. Venha, seja gentil. Passamos até seu covil. O ancião está vendo você.
Você irá atrás das almas imortais dos demônios? Ou o humor mental prejudicou sua visão? De qualquer forma, sua visita é a primeira que recebemos. Sinta-se à vontade aqui. Você já deve ter visto com os próprios olhos a dor e o sofrimento que assolam este mundo. Mas Deus é misericordioso e por isso criou o ancião. Alimentado por nossas almas, o ancião dará fim a toda essa tragédia. Seu trabalho acabou. Algoz de demônios, volte à superfície. O Nexus não lhe aprisionará mais. Adormecer novamente. Adormecerei como um ancião para sempre. É como deve ser. Você deve partir. Volte para o seu mundo. O ancião e a dama sumiram em meio à névoa calma. Boletaria foi libertada de demônios, mas perdeu o conhecimento das artes da alma. As almas perdidas com a maldição nunca foram recuperadas. Hoje, esse mundo instável tem outro monumental para mantê-lo unido. Um novo e corajoso herói, com um poder nunca visto.
dos perdidos, retirada de seu hospedeiro. Conceda força para que o mundo seja restaurado. Alma dos perdidos, retirada de seu hospedeiro. Conceda força para que o mundo seja restaurado. Para que o mundo seja restaurado. Este é o Nexus. Ele mantém a região norte de Boletaria. Você não pode sair do Nexus, mas as 5 arquipedras lhe guiarão para o exterior.